E aí, bem-vindo a mais um vídeo do Pempas. E hoje eu queria falar que a partir de hoje eu vou começar a fazer uns vídeos curtinhos, entendeu? Então quando você vê que são vídeos do Pempas, eles são curtinhos com algum assunto aleatório. Geralmente eu vou escolher um assunto só porque eu falo demais. E quando você vir ou o gameplay do Pempas, o game Pempas, ou o vlog do Pempas, saiba que você vai ter pelo menos aí uns 15 minutos, 20 minutos com essa pessoa aqui que vos fala, tá bom? E hoje eu queria falar de um mangá que vai virar anime bem estranho japonês, chamado Pupa. Pupa, ou Pupa, como eles falam no Japão, conta a história de dois irmãos órfãos que viviam, assim, antes de ficarem órfãos, obviamente, eles viviam apanhando do pai, o pai batia na mãe, e aí a mãe se divorciou do pai. E aí a mãe meio que arrumou um outro namorado mais jovem, saiu de casa, e o pai saiu para um lado, ela saiu para o outro, e os filhos ficaram morando sozinhos. É uma coisa meio recorrente no Japão isso. Então quando o pai se separa da mãe, obviamente a mãe fica sem dinheiro, obrigada a procurar emprego. E aí quando as mães conhecem caras novos, namorado novo, sei lá eu, elas geralmente resolvem reiniciar uma vida. Isso as mães mais relapsas, viu? Não tô generalizando. Mas a mãe mais relapsa, ela arruma um namorado novo e acaba mudando pra casa do cara e esquece os filhos. Tem um filme que fala bem disso, que chama Daremoshi Ranai, que ganhou vários prêmios aqui no Brasil alguns anos atrás, chama Ninguém Pode Saber, que fala exatamente disso, de uma mãe que saiu de casa, deixou os filhos em casa morando sozinhos, filhos pequenos mesmo, criança de 5, 6 anos, e os meninos morreram de fome, e morreram de pobreza. Isso já é um dos aspectos bizarros do Pupa. Pois é, o Utsutsu e a Yume, eles vivem sozinhos, eles vão pro colégio sozinhos, eles fazem tudo sozinhos. E um belo dia eles vão para um parque e aí a Yume vê uma borboleta vermelha. E quando ela vê essa borboleta, ela sofre uma metamorfose, vira um bicho e sai comendo gente no parque, entendeu? Então ela começa a comer as pessoas. E aí, na tentativa de tentar parar a irmã dele de fazer aquela atrocidade, de ser aquele monstro, o Tsutsu, ele se entrega pra irmã e fala pra irmã parar, olha, não, não faz isso, não faz isso. E aí a irmã acaba devorando o irmão, mas no choque, entre saber que ela tá fazendo aquilo com o próprio irmão, ela volta a ser uma menininha de novo. O que eles não sabem é que eles estão sendo vigiados por uma organização meio bizarra, e essa organização quem cuida é uma mulher. Essa mulher vê aquela situação e fala, peraí, ela já tá acostumada a caçar esse tipo de monstro, e ela vem e fala, não, peraí, isso é interessante, vamos começar a explorar esse negócio aí. Mas em vez dela matar a menina, matar o monstro, na verdade, ela ressuscita o irmão, entendeu? E aí ela fala pro irmão, olha, por causa do amor de vocês dois, a sua irmã voltou ao normal. Pra eu não ter que acabar com ela e que você continue vivendo, vou fazer o seguinte: você vai ser a fonte de comida da sua irmã, entendeu? Toda vez que ela tiver fome, que ela quiser comer, e que ela tiver uma fome absurda, porque essa infecção, eles não sabem direito se é um vírus, se é uma infecção, essa coisa que ela tem, faz ela virar esse monstro incontrolável. E pra evitar que ela vire esse monstro incontrolável e destrua uma cidade inteira, você vai ter que se doar pra ela cada vez que ela tiver fome. E assim é o que acontece, entendeu? Cada vez que a menina tem um acesso de vontade de devorar, um acesso canibal de fome absurda, o irmão vai lá e se doa pra ela. Então ela, de fato, come o irmão. Canibalismo é um tema bizarro, mais um tema bizarro desses dos mangás, entendeu? É uma coisa comum nos quadrinhos japoneses. Os quadrinhos japoneses, como eles não são só voltados para um público infantil ou infanto-juvenil, eles podem andar por esse tipo de tema mais bizarro, por esse conteúdo mais pesado e tal. Tem dois temas, na verdade, dentro desse mangá. Um deles é o fato do canibalismo, que eu já te falei,
E o lance de ser uma pessoa com complexo de irmã, sabe? Assim, tem uma coisa que a gente fala no Brasil que é complexo de Édipo, né? Aquele cara que ama a mãe, que faz tudo pela mãe, que se dedica muito à mãe e tal. Pois é, no Japão eles generalizam todas as coisas, entendeu? Então, tipo, o irmão que gosta da irmã, que gosta muito da irmã, eles chamam de siskon, que é o complexo de sister, né? Complexo de irmã. Que é um outro tema que foi misturado nessa história. Mais impressionante do que isso é que esse mangá foi publicado, ele é escrito e roteirizado por uma mulher. A autora chama Sayaka Mogi e ela começou a publicar essa história numa revista semanal japonesa em 2011, entendeu? E agora no final de 2013, dezembro de 2013, o mangá terminou e eles estão transformando isso em tankobon, que é esse livrinho aqui, né? Geralmente quando lançam os mangás no Brasil eles são todos assim, eles são todos nesse formato aqui e tal. E no dia 9 de janeiro, o mangá vai virar um desenho animado, entendeu? Então tem um trailer, saiu um trailer. Na verdade, eu só me interessei pela história, por saber o que era esse negócio, por causa do trailer, que eu achei ele meio pesadão, meio nojentão, pela temática do lance do canibalismo. Eu acabei lendo o mangá um pouquinho, li o mangá até o capítulo 10 ou 12, mais ou menos, e é bizarrão, é bem, bem pesado. Agora, o que são as borboletas vermelhas? Por que a menina sofreu essa metamorfose? Por que ela precisa comer carne humana? Quem são as pessoas por trás da organização misteriosa que entende que são esses monstros? Isso aí é uma parte do mistério do mangá, que na verdade eu não li. E eu também, se eu tivesse lido, também não ia te falar, porque é um puta do spoiler do caramba, entendeu? Mas é isso.